vamos nessa! Imagens do Al Bayt Stadium em Alcor, no Catar. Futebol, futebol na tela da EA Sports. É bola que vai, é bola que vem. Comigo na narração, Gustavo Villani. E os comentários de Caio Ribeiro. Hoje é a segunda rodada desse grupo da Copa do Mundo FIFA. Quanta emoção! Chegou o grande dia. Que ansiedade, Caio. Villani, o clima de Copa do Mundo FIFA é totalmente diferente. Eu espero que as duas seleções brindem a gente com uma grande partida hoje pela fase de grupos. Olha só a rapaziada descendo com ele. Neymar bateu. O Bandeira confirma. É só tiro de meta. Tá na cara do gol. Defesa segue preocupada. Tem perigo. Por um tempo de reação ele defende. Faz milagre cara a cara, Caio. A bola já estava em cima, mas ele fechou muito bem o ângulo. Vinícius Júnior. Neymar com ela. Neymar, olha o gol. Neymar, gol! Para abrir o placar do jogo, tá 1-0. Nesse gol ele chamou a responsabilidade e bagunçou a defesa. E aí a defesa pagou por dar espaço para um jogador do nível do Neymar chutar. Finalização precisa, sem chance para o goleiro. Vira o jogo, gira. Fabinho. Esse é Vini Júnior. Vinícius Júnior bateu. Gol de novo. É do Brasil. A vantagem aumenta. É gol, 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 gol do Brasil. Tá 2 de vantagem pra gente. EA Sports informa. 2-0 no placar. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. Ele desce pro ataque na moral. Opa! É só tiro de meta. Habilidol na veia a cada 8 horas. Vinícius Júnior. Se precisar, tem opção. Neymar! Pode dar o doblete para ele! Dali não tinha como errar. Ele percebeu o espaço no meio da marcação e entrou para finalizar com habilidade. O goleiro ficou completamente vendido na jogada. Acabou! Final dos primeiros 45 minutos. A arbitragem encerra a primeira etapa. Fase de grupos. Bola rolando. Segundo tempo. Isso é a Copa do Mundo FIFA para você. Desarmado no lance. Chega e tira. Numa boa. Avança bem. Ganha campo. Neymar e agora. Gol! Cabelo e bigode na conta dele. Hat-trick é dele. Vamos rever o gol do hat-trick. Tá passando por cima da defesa adversária. Tá jogando muito. Bela jogada. A essa altura não dá para pensar em reação. Vitória fica mais e mais elástica. Defesa tranquila. A bola vinha de longe. Previsível. Gudeli. Kostic. Entrada limpa na bola. Arremesso confirmado. O Brasil vai mexer. Filip Kostic. Tá no ataque. Os companheiros pedem a bola.
De pé em pé, a bola bem tocada, esperando pelo espaço na marcação. Defesa fechada, apostada, o ataque gira de um lado para o outro, tentando a brecha. A chance! Gol! A movimentação para fazer o gol foi muito boa. Tava bem pertinho, mas eu já vi muita gente errada ali. Aí era só tirar do goleiro e correr pro abraço. 4-1 no placar, a bola volta a rolar. Mitrovic. Roubada limpa, na moral. Neymar vai com a bola em direção ao gol. Vai carregando, a rapaziada aparece para o jogo. Passa pertinho, que perigo, que bomba! Vamos para a substituição, vem fôlego novo no time. Gudeli. Mitrovic. Sergei Milinkovic-Savic. Bola retomada, posse de bola é deles. Milinkovic-Savic desarma, sem falta, ele foi limpo no lance. Sobe a placa, mais 2 minutos. Sergei Milinkovic-Savic. Arrisca que dá. Marquinhos, boa antecipação. Termina o jogo. Deu Brasil. Vitória da seleção brasileira. A equipe ditou o ritmo do jogo e castigou o time adversário lá na frente. Vitória merecida.